Moçada Bruta, beleza? Galera, vídeo de hoje vamos estar fazendo adubação no nosso milho, galera. Ó, que nós estamos utilizando aqui uma adubadeira aqui manual. Já vou explicar para vocês como é feita essa adubadeira. Ajudou demais, galera. Nosso milho aí está no estágio V3, galera. Três folhas. Ó, essa folhinha aqui não é folha verdadeira, não conta. Ó, vamos contar aqui. Uma, duas, três folhas. Essa aqui está dentro do... Essa aqui ainda não saiu, então está no estágio V3. Aqui ontem deu uma chuva na parte da tarde. Então agora nós estamos aproveitando essa parte da manhã que o solo está úmido. Tem que aproveitar muito aí, ó. Não pode estar jogando uma ureia na terra seca. Então aproveitar que o solo está úmido e não tem sol, para não volatilizar a ureia, não estar perdendo. A ureia está muito cara, galera. Depois vocês deixam no comentário aí quanto vocês estão pagando a ureia na região de vocês. Aqui eu paguei R$290, mas tem lojas que está até R$350. Então vem cá que eu vou ensinar para vocês aqui como nós estamos adubando. Ó, nossa adubadeira aí manual. Não foi eu que inventei, estou copiando, mas é uma dica muito boa. Usando aqui um litro de amaciante, 2 litros. E um cano aqui, galera, ó. Cano PVC. Esse que nasceu com cano PVC, esse aqui fez um pedaço de mangueira. Vai da criatividade de vocês. Faz um buraco aqui para você estar controlando a quantidade de adubo. E não tem segredo. Esse aqui, eu estou enchendo por aqui com um funil. Achei bem mais prático. Esse aqui, nós já fez um buraco aqui no fundo, ó. Pode ver aí que fica mais fácil você estar... Você está enchendo com adubo ou com a ureia. Mas dessa forma aqui eu achei bem melhor. Sem o buraco no fundo aqui, você consegue carregar ele aqui mais fácil. Bem prático mesmo. Então agora eu vou mostrar para vocês aí como é feita a adubação. O Zezão já está ali, ó. Filma lá o Zezão lá. Já está trabalhando lá. Cada um está com uma adubadeirinha aí. Estamos trabalhando em três. Então rende bem. E dessa forma aí, galera, você consegue controlar a quantidade de adubo. A lanço, você acaba jogando muito adubo... Em pequenas áreas. Ali não, ali você consegue controlar, ó, com o dedo ali, ó. Você vai em cada pezinho de milho, na carreirinha, e vai, consegue fazer o controle. E também dessa forma você não tá jogando aqui, ó, dentro do milho aqui. E aí não acaba não danificando a folha. Você joga a lança, até tem uma bomba de samear adubo, mas eu não gosto de estar jogando, que acaba queimando a folha. E o milho é bem sensível. Então se você puder, como a nossa área é pequena, nós conseguimos fazer manual. Se for uma área grande, não tem como, né? Mas aqui nossa área é pequena, meio que tá, então vale a pena aí fazer manual. Aí moçada, vem cá pra vocês aí aqui, ó. Vamos fazer uma demonstração aqui pra vocês. Lanche de ureia. Virou, travou aqui com o dedo. Vem cá, ó. Essa carreira ele nós já fez. Vai de frente lá. Estamos trabalhando em três pessoas. Estou gravando aqui, mas eu tenho outra adubadeirinha ali também. Daqui a pouco eu vou começar a trabalhar. Tá o Zezão, minha esposa. E olha aí nosso milho, está bem limpo, galera. Mas eu acredito que agora, após nós fazer essa adubação aí, o mato vai sair. Então nós vamos acabar de fazer essa adubação. Vamos passar um herbicida aí para dar uma limpadinha aí nessas capizinhas que está saindo aí, ó, para não estrapalhar nosso milho. Olha aí como é que é rápido e prático. Um litro desse aí, galera, vai depender do tamanho do seu milho, a quantidade que você quer jogar. Você controla no dedo, como eu falei. Aqui tá dando para 4 a 5 carreiras, um litro desse aí de 2 litros. Eu não sei a quantidade, eu quero fazer duas adubações. Primeira, eu comprei 2 sacos de ureia. Vamos adubar a primeira mão aí, vamos ver quantos que nós vamos gastar. Mas eu vou fazer uma outra adubação aí de cobertura, vou fazer duas adubações. Essa no V3 e a outra V6, se eu não me engano. É, acompanha no vídeo aí. Quem quer ver o plantio desse milho, se inscreve no canal. Tem os vídeos anteriores aí do dia que nós plantou tudo manual, galera, com a matraquinha. Podem ver aí, ó. É, eu acredito que vai dar uma atrapalhada aqui no desenvolvimento do nosso milho. Alguns pecaram com duas sementes e alguns caiu até com 4, ó. Pode ver aqui, ó. Então esse milho aqui geralmente vai ter problema nas espigas, talvez. Mas eu fiquei com dó de arrancar e aí também ia dar muito trabalho, mas tá aí, ó. É trabalhar com as ferramentas que a gente tem. Não consegui uma plantadeira de trator para plantar para mim esse ano,
Pra mim não ficar sem silagem, eu fiz tudo manual. Mas tá aí o milho aí, ó, saindo, desenvolvendo super bem. É, até esqueci quantos dias tem, depois vou deixar aí quantos dias de plantio tem esse milho. E tá vindo com desenvolvimento super bom, galera, ó. Essa área todinha aqui, ó, de meio que tá. Dessa vez faltou um pedacinho lá, ó. Da outra vez nós gastou um saco, meio saco de milho pra plantar nesses meio que tá. Dessa vez nós gastou um saco, galera. Por quê? Porque caiu bastante semente. Pode ver aqui, ó. Pé aqui com três pés de milho junto, mas tá bom. É o que nós temos pra hoje, beleza? E acompanha com nós aí, se inscreve no canal, que depois nós vamos mostrar também fazendo a silagem, passar rendimento desse milho. Vai ter muito conteúdo bacana. Esse milho aqui é pra nós fazer silagem, pra fazer um confinamento aí no período da seca, beleza? Então se inscreve no canal aí, você que gosta de pecuária, gosta de confinamento, sem confinamento, esse é o canal certo. Era, ó, a área que eu falei que ficou sem plantar foi esse pedaço aqui, ó. Aqui nós plantamos girassol. Vamos ver se vai nascer. É, bem depois que nós plantamos milho, eu plantei o girassol. Então acredito que ainda vai nascer. Nós plantamos daquela sementinha que comprado na sacola. Então se nascer, nós vamos ver se vai produzir. E nós vamos fazer uma silagem dele também. Aí nós plantamos aqui para aproveitar essa área. Como eu falei, o saquinho de milho não deu, porque nós plantamos na plantadeirinha manual e acabou caindo muita semente. Por isso não deu para plantar essa área toda. É uma área aqui de meio que tá, então vai ficar menos de meio que tá de milho. Beleza? Semente, galera. Esse milho é da Land L44 Pro 2. É, depois vou deixar aí na tela aí. É esse milho que nós estamos utilizando. Até o momento aqui tá super bom. Não teve problema com falha. Alguma falhinha que deu aí foi em questão da plantadeira. Que a plantadeira é manual, às vezes entopa, às vezes não cai semente. Mas tá indo super bem. Não, ainda não teve problema com largata. Cigarrinha também não tá tendo problema. Então tá indo super bem. Vamos continuar acompanhando aí. E eu vou mostrar todo o desenvolvimento desse milho aí. Só se inscrever no canal aí e acompanhar com nós. Já finalizamos aqui a adubação do milho. Olha aqui onde nós passou primeiro. E já sumiu a ureia, galera. Não, tá, não vê mais a ureia porque o solo tá úmido. Então ela tá derretendo super rápido, ó. Ainda vê um vestígio bem pequenininho de ureia. Mas assim, ó, você tem quase 100% aproveitamento da ureia. Ela não vai volatilizar com o solo. Você joga com a terra seca e der um sol em cima, você vai estar perdendo sua ureia. Então é isso aí, galera. Essa foi a primeira adubação do nosso milho. Espero que vocês tenham gostado aí da dica aí. Se gostou, contribua com o canal e deixa um like, se inscreva aí. E vamos continuar acompanhando aí o desenvolvimento desse milho. Beleza? Até o próximo vídeo.